à medida que aquele negócio ia subindo em cima de mim, eu sentia meu corpo gelado. Aquilo foi subindo, foi subindo, foi subindo. E o medo, um pavor que eu estava sentindo naquela hora, eu olhava assim, a única coisa que eu conseguia mover eram os meus olhos. Eu me lembro de eu ser arremessada no telhado dessa loja. Eu fui jogada, literalmente, eu fui lá arremessada. Eu me lembro de ter aquelas marcas assim, os cortes. Shalom a todos. Eu sou a pastora Luciana Caparica e eu gostaria de compartilhar um pouquinho do meu testemunho. Desde muito pequena, eu sofria perseguições espirituais. Essas perseguições, meus pais, eles não conseguiam compreender muito do que acontecia, por mais que eu contasse para eles o que acontecia comigo. Mas eles, como não tinham não sabiam lidar com isso, porque eles eram também pessoas muito humildes, né? E naquela época não se falava muito sobre isso, então era tida como a Luciana, ela é diferente, a Luciana, ela é muito sensível. Então eles me olhavam e me colocavam com esse tipo de rótulo. Eu passei por muita coisa nessa minha infância, principalmente no início da minha infância, né? Eu me recordo que quando eu tinha mais ou menos uns 5, 6 anos, essas situações, elas eram que meio que cotidianas. Como assim? Em casa mesmo, eu ouvia vozes. Essas vozes, elas me chamavam. Elas ficavam me chamando. Ou então, eu via vultos pela casa. Barulhos na casa. No início, eu achava que a casa era mal assombrada, porque a gente não tem esse entendimento, né? E por mais que eu contasse isso com meus pais, eles não viam essas coisas. Então eu guardava muito, muito dessas experiências eu guardava para mim, porque eles não poderiam me ajudar, né? Então eu me recordo de uma situação que eu tinha mais ou menos uns 6 para 7 anos, e na época eu morava em uma casa que ela era relativamente grande e sempre tinha esse tipo de atividade, né? Era muito normal, muito comum acontecer esse tipo de coisa. Só que aí, eu lembro que nesse dia eu falei com meus pais, né? Eles estavam na sala e eu fui pro quarto. Na época eu ainda tinha minha irmã. Eu sou a mais velha de 4 filhas. Então, essa minha irmã, ela estava na sala com eles e ela ainda era muito pequena. Então, eu lembro que eu fui pro quarto nesse dia. E assim que eu entrei no quarto, era de tarde, eu procurei deitar, né, na cama e tal. E eu me lembro que quando eu entrei no quarto, por eu ter muito medo, né, porque tinha essas coisas dentro de casa, eu costumava não fechar as portas de casa, eu sempre deixava o quarto ou o ambiente que eu estava com a luz acesa. Por mais que tivesse de dia lá fora, eu procurava manter sempre o mais claro possível, mesmo que isso fosse que meio que ineficiente, porque esses vultos quando aconteciam, esses fantasmas quando apareciam, eles apareciam e independente da claridade ou não, eles estavam ali. Então, eu me lembro desse caso, por exemplo, que eu cheguei, eu deitei na cama. E nisso que eu deitei na cama, por conta dessas experiências, eu conseguia discernir quando ia acontecer alguma coisa ou outra por causa do ambiente. O ambiente, ele mudava e eu percebi que o ambiente ia mudar. Então eu me lembro que eu cheguei na cama, peguei o lençol e cobri minha cabeça, né? E eu lembro que eu era pequena, então eu peguei um urso que eu tinha, me agarrei com ele, me cobri com esse lençol. E fiquei quietinha, querendo que aquilo passasse logo. Só que aquilo ali foi algo muito terrível, que até quando me lembro, eu fico até um pouco assim, né? Porque eu me lembro de estar ali debaixo daquela coberta, morrendo de medo, e eu senti algo vindo para cima de mim. Ele fez assim, vamos supor que aqui é meu pé. Eu senti aquilo fazer assim no meu pé. E aquilo, à medida que aquilo vinha subindo em cima assim de mim, era como se fosse alguma coisa com
com garra, alguma coisa assim, diante de Deus, eu não tenho por que mentir. Aquilo foi subindo, eu senti o meu corpo paralisar. E a minha vontade era de gritar, era de fazer qualquer coisa, mas eu estava totalmente paralisada. Eu não conseguia me mover mais. E à medida que aquele negócio ia subindo em cima de mim, eu sentia meu corpo gelado. Aquilo foi subindo, foi subindo, foi subindo. E o medo, um pavor que eu estava sentindo naquela hora, eu olhava assim, a única coisa que eu conseguia mover eram os meus olhos. E eu me lembro que a minha cama ficava próxima, assim, de frente para a porta, né, do quarto. E aí eu ficava olhando, como se eu estivesse gritando com os meus olhos, para que ou meu pai ou minha mãe aparecesse naquela hora, para de alguma forma me ajudar. Mas não tinha como, eles estavam lá no outro lugar, né, um outro ambiente da casa. E eu fiquei tão desesperada, mas tão desesperada, e aquele negócio subindo em cima de mim. Eu me lembro que aquilo veio e chegou a apertar minha garganta. E eu pensei comigo, ainda criança, eu pensei assim: eu vou morrer, eu vou morrer, eu vou morrer. E eu morrendo de medo, morrendo de medo. E aquele frio que estava no meu corpo, eu estava totalmente paralisada. E de repente, eu me lembrei que quando nós íamos, sempre nós íamos à igreja católica, porque meus pais eram católicos. E na igreja católica, logo na frente tinha uma mesa assim que haviam vários milheiros, né? Esses milheiros eram de alguns santos. Aí tinha de vários tipos de santos. E atrás dele tinha uma breve oração daquele santo. Eu me recordei que dentre esses vários milheiros tinha um que tinha Jesus Cristo de frente assim. E por alguma razão eu me lembrei de Jesus naquele milheiro. E como eu não conseguia falar, não conseguia gritar, não conseguia me mover, não conseguia fazer nada, eu, pela minha mente, na pouca força que eu tinha, naquele desespero que eu tinha, na hora eu me lembrei dessa imagem. E naquele momento eu falei assim, na minha mente, eu falei assim: Deus, se você tem poder, tira e me livra disso aqui, agora. Eu preciso de ajuda. Eu gritei na minha mente. Eu não tinha, lembrando que eu não estava conseguindo me mover, eu não conseguia gritar, não conseguia fazer absolutamente nada. Eu estava realmente já quase morrendo naquele momento. Quando de repente eu senti uma coisa como se estivesse pegando aquilo que estava em cima de mim e a jogasse para fora, jogasse fora de mim. Então, quando aquilo saiu de cima de mim, eu recobri aquele fôlego, dei um pulo na cama. Saí correndo, gritando para os meus pais: eu socorro, pai, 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 gritando. E aí meu pai veio, né, viu o que que era, minha mãe também. E eu falava: ele quer me matar, ele quer me matar. Mas aí meu pai, ele procurou até pela casa ver quem era, o que estava querendo me matar. Não achou ninguém, claro, porque não era ninguém humano, né? Mas aquela sensação, aquela situação, fez com que eles olhassem um pouco mais para mim, tipo, com um olhar assim, com dúvidas, pode ser, mas também com um pouco mais de cuidado. Até porque depois desse episódio, meu pai até conseguiu um cachorro, que ele achava que provavelmente alguém, né, tentou entrar no, na casa, enfim. Só que passaram algum tempo e após essa atividade, outras começaram a ficar mais intensas. Então era assim, era super comum, eu ver, eu saber que tinha alguém ali. Não era tempo todo, mas quando aparecia, ele se fazia realmente presente. E eu não sabia, né? E isso foi perdurando durante a minha infância e a adolescência. Situações também do tipo, pessoas que próximas que morriam, espíritos, vou colocar de uma forma simples, eles de alguma maneira desapareciam para mim. Então era como se, tipo, se eu estivesse no quintal brincando com alguma coisa, de repente um vizinho próximo, alguém próximo, ele chegasse e viesse a falecer, independente da morte que fosse, ele e ela aparecia, mostrava para mim que de alguma forma morreu, partiu. E aquilo para mim era terrível, porque eu tinha muito medo. Então era uma criança totalmente medrosa, introvertida. Eu não tinha como
expor esses sentimentos para ninguém, porque eu já era estranha, né? Tida isso pelos meus pais. Eles começaram a perceber que tinha algo de errado acontecendo depois de muitos anos, que eles começaram a perceber que tinha algum movimento estranho dentro de casa. Então eles começaram a ter um pouco mais de atenção sobre isso. A minha mãe teve mais atenção sobre isso, porque meu pai, ele, como por causa do trabalho dele, por ele ser motorista de caminhão, essas coisas, então ele quase não ficava em casa. Então era mais a minha mãe que era mais presente, né? Então, depois de um tempo, ela começou a reparar que situações aconteciam dentro de casa. E aí ela começou a ter uma atenção, né? Mas até chegar a essa fase, eu passei por muita coisa sozinha. Então, eram coisas assim, essa situação que houve da paralisia. Essa foi só o primeiro, foi o start de todas as outras. Era tipo eu estar brincando em algum lugar, eu sentia pegar na minha mão, era muito comum chamar meu nome, julgar situações. E quando chovia, então, meu Deus, era algo terrível, porque quando chovia, normalmente faltava luz lá em casa. E por eles saberem que causava esse tipo de pânico em mim, quando faltava luz, eles apareciam com mais intensidade, então eles se faziam presente, era uma coisa terrível. Foi muito difícil esse período assim, né, de infância. Então, quando houve esse episódio desse tipo de ataque, e a partir daquele momento houve um start para outras coisas, porque eles até então, eles só se moviam e se mostravam somente naquela época dentro da minha casa, porque era onde eu ficava mais tempo, em casa e tudo mais. Mas após esse processo da paralisia espiritual, né, que eu vivi, paralisia do sono, e ali houve esse start dessa situação, eles ficaram muito mais ativos, tanto que às vezes eu estava no colégio, aparecia no colégio, eles me perseguiam no colégio. Então foi uma época que foi marcada com muitos traumas, muitas situações onde eu me sentia esquecida. Eu não tinha esse entendimento do que hoje eu sei, mas eu não tinha para quem recorrer. Então eu vivia em estado de medo. Eu era uma criança, um adolescente totalmente retraída, porque ora eu tô falando com uma pessoa e de repente eu via nitidamente um vulto passando próximo e aquele vulto se fazendo presente, ele se mostrando, tipo, eu tô aqui, eu tô te vendo, eu vou pegar você. Então eu vivia nesse constante medo, entendeu? Passando essa fase foi quando eu me converti. Eu me converti, eu aceitei a Jesus, eu devia ter meus 22, 23 anos mais ou menos. Foi junto com meu esposo, nós casamos, hoje eu sou casada, eu tenho uma família linda, né? Eu sou mãe de três filhos, sendo que são duas meninas e um menino. Então, eu achei o seguinte, nós achamos assim, uma vez que nós entregamos a nossa vida para Jesus, tudo se fez novo, não é mesmo? E de fato é, só que para que isso venha realmente ser ativado na nossa vida, o processo de libertação ele tem que ser constante. Então, essas perseguições que aconteciam desde quando eu nasci, elas tinham por que estar acontecendo, né? Meus pais, eles não eram cristãos, eles eram católicos, mas antes disso tem uma obscuridade. Minha mãe me contava que demoraram-se 10 anos para gerar um filho. Nesse período de 10 anos, houveram vários abortos espontâneos, né? E existe uma parte da minha família que lidava muito com essa parte do espiritismo e era uma mesclagem de muitas coisas. Quando eu nasci, por mais que eu fui uma criança que era desejada pelos meus pais, também existe a paga, né? A perseguição em si. Então, desde muito pequenininha que eu tinha essa coisa, a perseguição, ela vinha, essa perseguição espiritual. Espírito da morte vinha desde o meu ventre, desde o ventre da minha mãe. Desde quando eu nasci. Eu nasci, eu quase morri, minha mãe quase morreu, foi um parto difícil. Pelo decorrer
quando ainda era bebezinha, eu também tinha muitos problemas de saúde por conta disso. Problemas do tipo convulsões apareciam, assim, eram deliberadas. As febres que eu tinha eram febres altas, então eu era uma criança que também requeria muito cuidado, apesar das limitações dos meus pais, por eles serem muito humildes e simples, não tinham muitas condições financeiras, mas mesmo assim eles deram o que eles podiam fazer, né? Eles deram o seu melhor. E no decorrer do meu crescimento, eu fui vivendo, fui crescendo, à mercê dessa exposição. Porque hoje eu entendo que quando você não está debaixo de uma bênção, né? Você não está debaixo da bênção de Deus, quando não tem aquela proteção, Ele nos guardando, você está à mercê desses ataques do maligno, os ataques das trevas, não? Então, desde muito pequena, eu era exposta a essas situações. Já fui já arremessada num. Quando criança, já fui arremessada em cima de um telhado, o quintal. Ele era um quintal, né? Mas embaixo eles eram galerias de loja. Então me recordo de que quando eu devia ter mais ou menos uns 5 para 6 anos, por aí, eu me lembro de eu ser arremessada no telhado dessa loja. Eu fui jogada, literalmente, eu fui lá arremessada. Eu me lembro de ter aquelas marcas assim, os cortes, e para graça e misericórdia de Deus. Não tem nenhuma cicatriz, mas eu fiquei toda marcada e eu era muito pequena. Eu fui jogada naquela telha, naquelas telhas de amianto que era antigamente, eu fui arremessada ali. Então, assim, eram situações que aconteciam que teoricamente não tinha como explicar, era só acidente, mas não era acidente. Por mais que eu contasse do que acontecia, não tinha uma atenção, né? Uma atenção assim um pouco mais apurada. As pessoas olhavam e falavam assim: "Ah, coitada da Luciana, ela é diferente. Ai, ela é sensível", sabe? Mas realmente entender a gravidade não tinha. Então, hoje quando eu presto atendimento, dou aconselhamento para alguém, eu consigo fazer ter uma sensibilidade, uma atenção a respeito desse mapeamento. Porque eu entendo a gravidade disso, quando você está exposto ao mundo espiritual, a gravidade que é, porque eles têm sede de sangue, eles têm sede de morte, eles querem realmente o seu fim. Então, quando não tem ninguém que possa estar ali te orientando, te guiando, te mostrando o caminho, você fica à mercê. E eu, na época, era uma criança muito, muito pequena, meus pais não tinham esse direcionamento, não tinham não tinha ninguém para quem recorrer, então eu fui sobrevivendo, essa é a verdade. Então, com 23 anos, eu aceitei a Jesus Cristo, sou batizada nas águas, sou casada, sou mãe. Eu procuro dizer que aquela vida que eu tinha, que era sujeita a todas as armadilhas e situações que as trevas me colocavam, o Senhor Jesus, ele me tirou daquele lugar. Ele me resgatou com mão forte, ele me cobre com o sangue dele, que é o sangue todo poderoso. Mas eu não posso negligenciar o fato de que os demônios, eles têm poder aqui na terra, e eu não posso me dar o luxo de andar com a minha vida em vão, assim, aleatória. Eu preciso ter esse discernimento de que as coisas espirituais, elas têm um peso muito sério, e se eu não estiver debaixo daquilo que o Senhor me ordena, ali com a minha vida reta, procurando manter a minha vida em santidade, procurando essa libertação que ela é feita diariamente, eu corro risco de ser atacada. A minha família corre risco de estar exposto. Já existem esses ataques? Imagina se eu estivesse como antes. Eu provavelmente não estaria mais aqui. Porque grandes foram os livramentos de Deus, livramentos de morte, vários. Vários livramentos de morte eu tive por conta dessa exposição que eu estava, mas os meus pais têm culpa nisso? Eu não coloco a culpa neles, porque assim como muitos também, eles acreditam que estão fazendo o certo. Eles estão agindo de acordo com o melhor que eles podem, é aquilo que eles sabem que é o certo. Só que existe um caminho, e o caminho é Jesus Cristo.
Então, sobre testemunhos eu posso compartilhar. Eu tenho vários testemunhos, vários onde Deus ele se mostrou presente na minha vida. Eu tenho um que eu me lembro agora, né, para poder compartilhar com vocês. Foi quando eu estava grávida do meu filho, do meu pequeno. Quando isso devia ser 2016 para 2017 mais ou menos, aqui no país instaurou-se um caos na questão de corrupção, né, aqui no Brasil. Então, foi uma época onde muitas empresas fecharam suas lojas. Eu, na época, trabalhava na área de comércio exterior. Então, eu era muito bem. Eu era bem sucedida nessa área, né? Posso colocar assim, eu tinha quase 10 anos de empresa nessa área, então a parte que me cabia era a parte tributária da empresa, onde eu tinha que legalizar a carga, fazer todo aquele processo, né? Então, assim, quando Deus ele me avisou que naquele ano ele me disse: "Eu serei o seu provedor". Eu não entendi muito bem aquilo que ele falou e eu estava logo no início da minha fé. Foi quando houve esse processo aqui no país sobre essa questão da corrupção. Então, muitas lojas fecharam suas portas, pessoas eram mandadas embora, principalmente pessoas que tinham um tempo de casa, eram os mais custosos, né, para a empresa. E eu acabei sendo também indo por essa leva. Mas naquele momento eu não me desesperei, porque eu sabia que de alguma maneira Deus ele poderia estar me abençoando, porque ele tinha falado sobre isso, não é mesmo? E eu também, eu parto do princípio do seguinte: desde do início da minha carreira, aonde eu colocasse os meus pés, o Senhor ele sempre me abençoava. Então ainda não tinha nem entregue a minha vida para Jesus, mas eu tinha a convicção de que Deus ali estava comigo. Então eu poderia entrar numa vaga que fosse a mais inferior que fosse, mas eu sabia que o Senhor ia me abençoar ali naquele lugar e eu não ficaria naquela função, eu seria galgada para uma outra função. Então eu não me desesperei. Eu, na época, eu tinha duas filhas já, duas meninas, então eu não me desesperei. Só que quando eu fui desligada da empresa, eu fiquei 2 meses mais ou menos ainda sem procurar emprego. E depois eu comecei a ver essa questão, né, de ver uma empresa que aceitasse o meu perfil e tudo mais. Na época eu ainda estava no seguro-desemprego, eu lembro disso, e era o seguro-desemprego que custeava aqui a nossa renda. O meu esposo, ele trabalhava, mas ainda assim a função que eu exercia tinha um peso maior aqui na nossa renda. E aí eu comecei já a me movimentar para ver essa questão de um novo emprego. Foi quando eu já estava indo para o terceiro mês, né, e as parcelas eram pouquinhas, né? Foi quando eu descobri que eu estava grávida. Eu estava grávida do Daniel, né, desse meu último filho. E aí eu pensei assim: meu Deus, eu tô grávida. Quem é que vai aceitar uma grávida? Normalmente uma empresa ela não aceita ninguém gestante, né? Aí eu fiquei naquela assim: meu Deus, e agora como é que vai ser? E as parcelas estavam acabando. O meu marido, ele também acabou sendo mandado embora, também por conta dessa situação no Brasil. E aí a gente ficou assim, totalmente vulneráveis, né? À mercê dessa situação. Aí eu me lembro que eu estava já grávida e eu não sabia o que fazer. Meu marido também não conseguia emprego. Era uma coisa assim, foi muito tenso, muito terrível. Normalmente é nessa fase que na sua família você não encontra ninguém que possa te ajudar. São nessa hora que de desespero, né, de situações difíceis, que você de fato vê quem é que está com você e quem não está. Aqueles que diziam que eram seus amigos não existem mais. Parentes, então, te dão as costas. Então, assim,
Foi um momento muito difícil, de muita renúncia, de muita humilhação. Então, eu me lembro que na época eu congregava em uma igreja e esse pastor, ele estava fazendo uma reunião de liderança. E na época, meu esposo, ele estava fazendo parte desse ministério, da liderança. Então, toda segunda-feira havia essas reuniões, toda primeira segunda-feira, pós a Santa Ceia. E eu me recordo que naquele dia eu estava com um Daniel na minha barriga, né? E faltava uma parcela para eu terminar o seguro-desemprego. E por mais que eu tivesse direito ao auxílio-maternidade, o auxílio-maternidade ele só se dá após o nascimento da criança. Então, pelas contas, eu ainda teria 3 meses pela frente sem renda. Porque meu auxílio desemprego estava para se encerrar. Então, assim, eu não sabia mais o que fazer. Então, eu me lembro que naquele dia, enquanto o pastor estava lá ministrando a palavra, falando sobre a questão da confiança em Deus, falando sobre essas coisas, dentro de mim, eu não, sabe, eu não tinha o que fazer. Por mais que eu soubesse que Deus estava no controle, como Ele sempre esteve na minha vida, sempre esteve na minha vida, eu estava num momento muito, assim, desesperada naquilo que estava à mercê, porque eu ainda tinha duas meninas pequenas, eu estava grávida, eu via que o meu esposo, ele também estava numa condição também de pressão muito grande, e só tinha gente, eu só tinha eu a ele e minhas filhas e Deus. Eu lembro que naquele dia, enquanto estava tendo aquela reunião lá no salão, né, da igreja, eu fui até o banheiro naquele dia. Eu aproveitei que todos estavam fora, prestando atenção naquilo que estava sendo ministrado. Eu fui até o banheiro e eu me recordo que eu estava bem barriguda, sabe? Eu entrei, eu fui na cabine, na última cabine daquele banheiro. E aí eu me lembro que eu coloquei a minha cara no chão, assim, eu me ajoelhei. Com muita dificuldade, porque eu estava bem barriguda, mas eu me coloquei diante do Senhor, e me humilhei ali diante do Senhor, sabe? Naquele chão, e eu coloquei diante dele as minhas ansiedades, as minhas preocupações, eu coloquei diante dele, o fato de eu estar grávida. Ele me deu uma palavra. Ele disse que ele seria o meu provedor. Não que eu colocasse Deus na parede, mas eu clamei a ele uma solução, uma ajuda. Eu não tinha quem recorrer a não ser o próprio Deus, né? Então, naquela hora eu me coloquei ali diante do Senhor. E eu me lembro que eu coloquei e falei com ele, eu falei: "Senhor, eu sei que o Senhor está aqui comigo. Mas me ajuda, eu não sei o que fazer. Eu só tenho essa parcela para esse mês. E meu marido não tem renda. Eu tenho ainda duas crianças pequenas em casa. Eu não sei o que fazer, meu pai. Me ajuda." E ali eu continuei falando com ele. E eu me lembro que eu peguei, levantei, me arrumei, né? Sequei meu rosto. Da melhor forma que podia, porque quando a gente chora, a mandarina começa a ficar vermelho. Aí eu voltei, acabou o culto, fui para casa, né? E foi um momento muito difícil, porque às vezes nós íamos para a igreja, com a esperança de ter, sabe, aquela palavra vitoriosa, sabe? Porque era a única coisa que nós tínhamos. Nós não tínhamos mais nada, literalmente. Comida nunca faltou nesse período. Para os meus filhos, para a gente, o básico tinha. Para as crianças, fralda, leite, porque eles comiam aquelas latas de leite, né? Então nunca faltou. Deus ele providenciava, mas era necessário essa providência. E além das contas cortadas, luz cortada. Às vezes era gás, várias vezes, gás, luz, sem contar a questão de tudo, né? Uma mistura de tudo. Eu me lembro que eu coloquei diante do Senhor naquele dia, foi numa segunda-feira.
Tudo bem. Quando chegou no dia seguinte, eu acordei. Foi a primeira vez que eu ouvi a voz de Deus nitidamente no meu ouvido. Eu estava dormindo no quarto, né, com meu esposo. E aí eu escutei assim, bem no meu ouvido, bem de manhã cedo. Era muito cedo, eu ouvi bem assim: Luciana, acorda. Mas era uma voz que eu sabia que era uma voz conhecida, mas era algo que vinha dentro de mim, aqui no ouvido, e eu despertei com aquela voz, e era uma voz diferente. E eu ouvi aquilo, eu fiquei assim olhando. Aí eu olhei pro lado, vi meu marido dormindo. Aí eu fiquei assim: que estranho, eu tô doida. Aí eu voltei a querer dormir. E nisso que eu fechei os olhos para fechar, para descansar de novo, eu ouvi de novo: levante, acorde. Aí eu olhei assim. Aí eu chamei ele e falei assim: Mô, você ouviu alguém me chamar e tal? Ele: não, senhor, eu escutei me chamar a Luciana. Aí ele: deve ser Deus falando com você. Mas falou e voltou a dormir. Aí eu fiquei assim com a cabeça, fiquei quieta. E eu voltei a deitar, né? Fiquei esperando. Aí nisso que eu fiquei esperando, deitada, aguardando, eu ouvi nitidamente uma instrução. Eu ouvi bem assim: levante, mande uma mensagem para o seu ex-chefe. Aí eu fiquei assim, mandar mensagem para o meu ex-chefe. Fiquei pensando. Aí eu levantei, arrumei, foi deu a hora de colocar as crianças na escola. Aí eu levantei, fiz essas coisas todas, mas fiquei com aquilo na cabeça. Meu marido foi levar as meninas, né, a mais velha para a escola. A do meio ainda era bebê, então ela tava no berço dormindo. Aí eu fiquei assim, eu fui, peguei, sentei em frente à mesa assim de computador, abri o notebook. Aí nisso que eu abri o notebook, eu ouvi novamente essa instrução de mandar mensagem para o meu ex-chefe. Eu pensei comigo: por que que eu vou mandar mensagem para ele se eu já não tenho mais nada com ele, né? Já tinha passado período de auxílio, já tinha acontecido essas coisas, e além do mais, como que ele poderia ter alguma coisa comigo se não tinha mais nada pendente, né? Aí eu lembro que na hora que eu abri o notebook e abri o e-mail, porque eu ia mandar uma mensagem para ele, eu lembro que na página de favoritos do navegador eu tinha colocado aquela página do INSS, porque era a respeito do auxílio maternidade, que eu já havia visto que eu poderia solicitar quando o meu filho nascesse. Aí, mas foi muito interessante, por isso que eu falo que às vezes o Senhor ele usa várias coisas para nos abençoar. Ele consegue mexer em tudo, ele é o Deus Todo-Poderoso. Porque na hora que eu abri o navegador diante de Deus, apareceu um pop-up que apareceu assim na frente, logo da página do INSS, tinha assim um pop-up assim grandão assim, né? Tava escrito assim: você grávida, saiba seus direitos, clique aqui. Aí eu olhei assim, aquilo nunca estava ali, tá? Aquilo não tinha daquele jeito. Mas foi algo assim como se estivesse piscando para que eu visse. Aí eu cliquei naquilo. Aí naquilo que eu cliquei, aí ele foi levou para uma lei. Na época era uma lei que garantia as grávidas, né, as pessoas gestantes que tivessem, se comprovasse que houvesse tido o bebê ainda no período de auxílio, no período que faz quando você, eu esqueci agora o nome que se dá, você é mandado embora, aí você ainda tem um tempo que é resguardado da empresa. Nesse período ainda de tempo que você está trabalhando, mesmo você sendo desligado, para que você ganhe os seus benefícios, né? A empresa ela tem a opção de pagar ainda esse aviso prévio. Isso, é um aviso prévio que faz. E nesse aviso prévio, se for constatado que você gerou, né, você gestacionou ali nesse lugar, a empresa ela tem que te recolocar na função anterior.
Mas aí eu vi aquilo lá e aí tava aquela lei, que na época era a lei da Dilma. A Dilma tinha assinado aquilo lá. Eu li aquela lei inteira, fiquei assim, olhando aquilo, eu fiquei pensando comigo mesma, mas isso não serve para mim. Eu engravidei depois. Não foi depois que ele me mandou embora. Eu não tenho isso aqui para mim. Só que aí dentro de mim meu coração começou a arder lá, batendo assim com uma coisa, uma queimação. E o Senhor falando assim comigo: "Faça". Ele deu essa ordem: "Faça". Aí eu simplesmente peguei, mesmo diante da minha dúvida, da minha incredulidade, né? Eu peguei aquela lei, copiei ela, coloquei no e-mail, mandei pro meu antigo chefe e botei assim no assunto: "Isso aqui, dá uma olhada nisso aqui, serve para mim?" Aí enviei para ele. Isso foi na terça-feira. Quando foi na quarta-feira, e nesse período de troca de e-mail, tava tendo muita coisa aqui no Brasil sobre várias coisas, essa questão da corrupção que tava tendo, do Lava Jato, tudo estava acontecendo ao mesmo tempo. E algumas leis também estavam sendo revogadas, inclusive essa da Dilma, que favorecia a questão da seguridade, né, para gestante, ela também estava para ocorrer essa mudança nessa questão. Então, assim, eu estava correndo contra o tempo a respeito disso. Mas, de qualquer maneira, eu obedeci, copiei e mandei para eles. Quando foi na quarta-feira, eu recebi uma mensagem, já era já de tarde, da empresa, falando que era para eu enviar para eles a foto do laudo da minha ultrassonografia, daquela primeira ultrassonografia que consta o tempo gestacional, né, aquelas coisas todas. Aí eu fui, peguei, fiz o que ela me mandou. Peguei, mandei a cópia, a Xerox, né, o escaneado desse exame, enviei para eles. Isso foi na quarta-feira. E descansei no Senhor. Gente, Deus, ele é soberano, porque quando foi na sexta-feira, eu recebi o um e-mail deles. O e-mail já era diferente. O e-mail estava assim. Eu lembro que no assunto estava assim: "Meus parabéns, Luciana Caparica, pela sua nova gestação. É um prazer, saber dessa novidade. Nós gostaríamos que você comparecesse na segunda-feira, munida dessa sua ultrassonografia, seus exames e sua carteira de trabalho, para que a gente possa estar colocando aqui e conversando com você." Aí eu olhei assim e fiquei assim: "Meu Deus, o que que está acontecendo?" Gente, quando foi na segunda-feira, eu fui ao trabalho. Lá no trabalho, a menina do RH, ela me falou o seguinte: ela levou essa ultrassonografia para o médico, né? O médico específico, o médico que trabalhava lá, que dava assistência à empresa. E foi visto a contagem para ver se fazia, se essa lei se enquadrava naquilo que eu estava apresentando. E pasmem vocês, a data de gestação, ela iniciou exatamente no último dia do meu aviso prévio. Ou seja, eu gerei, né, gestacionei, eu ainda estava segura pela lei, ainda nesse período do aviso prévio, por um dia. Então, por conta desse um dia, a empresa, ela precisou, cancelar a minha demissão. Ela apagou a demissão como se nada tivesse acontecido. Aí teve até todo aquele processo de ir até o banco, né, que era daqui do Brasil, né, da Caixa, para poder refazer todo aquele processo de alteração da minha carteira de trabalho. E resumindo para vocês, eles tiveram que me recolocar na função, que já não havia mais essa função na empresa. Eles tiveram que me recolocar nessa função. No período de 7 meses que eu fiquei fora da empresa, eles tiveram que ressarcir o valor do meu salário e todos os benefícios de vale, de alimentação, de plano de saúde. Eles tiveram que colocar tudo como se nada tivesse acontecido, como se não houvesse essa demissão, como se esse buraco ele não tivesse acontecido. Então, eles tiveram que corrigir, perante a lei lá,
esse processo da minha carteira de trabalho. Mas não somente isso. Eu já estava já tão feliz com essa situação, mas ainda tinha uma a mais. Como eu fui demitida e eu recebi meu fundo de garantia, e pelo período, eu como não tinha absolutamente nada do Daniel, nada, nada, não tinha nada, nada, porque eu não sabia que eu estava grávida, então eu não fiz chá de bebê, então não tinha nada dele. Então eu utilizei o valor do fundo de garantia que eu havia recebido para comprar essas coisas do Daniel, berço, comprar roupa, comprar fralda, essas coisas, né? E então ela me falou o seguinte naquele dia, ela me veio com essa notícia de que ia me recolocar novamente na função, mas eu teria que devolver o valor do fundo de garantia, porque teoricamente eu não fui dispensada, então o dinheiro era da empresa. E nessa brincadeira era mais ou menos em torno de uns 19 mil reais, mais ou menos, porque eu tinha quase 10 mil, 10 anos de empresa, eram 8 para 9 anos de empresa, mais certo. Então aquilo já me gerou, já comecei a ficar nervosa. Eu me lembro que eu fiquei já nervosa, desesperada, porque como é que eu vou, onde que eu vou tirar esse dinheiro se eu já não tinha mais esse dinheiro? Sem contar que esse valor eu utilizei também, além de comprar as coisas do Daniel, eu paguei também as contas que estavam em aberto, que era a conta de luz, conta de gás que a gente tinha cortado, né? Então aquilo começou a me dar medo por conta disso. Mas na hora que me veio isso, eu ouvi o senhor falando assim comigo: vai ao banheiro. Aí eu fui ao banheiro. Quando eu lembro que eu fui ao banheiro, eu orei ao senhor e falei assim: senhor, eu não pedi para o senhor, para o senhor me colocar de volta nessa empresa, mas eu tomo posse de tudo que o senhor tem planejado para mim. Se é meu direito, eu não vou aceitar ter que devolver esse valor. O senhor vai providenciar um escape. Eu creio, confio em ti. E ali eu coloquei diante do senhor. Enquanto isso, ela tinha ido lá na Caixa Econômica para ver como é que ia ser feita essa questão, porque ela já não estava feliz por ter que fazer esse trabalho novamente, porque é trabalhoso para o RH ter que colocar novamente o funcionário na folha, fazer todo aquele processo. Então, assim, ela não estava feliz, o dono da empresa também não estava muito contente com isso, né? Porque é um custo para a empresa. Mas eu coloquei diante do Senhor, porque se ele me garantiu aquilo, então é meu direito. Eu lembro que eu fiquei a tarde inteira. Eu cheguei de manhã, fiquei a tarde ainda inteira aguardando ela voltar do banco. E eu ali no Senhor. E o demônio, gente, ele vem na sua mente e começa a falar: você não vai conseguir. E você vai ter que pagar. É seu direito devolver. Você não tem direito a esse valor. Você vai ter que dar um jeito. E não sei o que, não adiantou você voltar para cá, você ainda vai ficar devendo. E aquela atormentação na mente. E eu procurando manter a minha mente na palavra que Deus me deu, que ele disse que estaria ali comigo, que era para confiar nele. Aí, quando foi quase no final do dia, já era quase 4 e pouca da tarde, quando ela volta da caixa, foi direto para a sala do chefe. Aí entrou o chefe também. Aí eles ficaram assim, me olhando lá da sala, assim, né? Falando. Ele não ficou legal. Ele não tava com a cara agradável. E eu ali no Senhor. Quando de repente ela veio para mim e falou bem assim: Luciana, você tem uma sorte muito grande. Não vai ser dessa vez que você vai nos devolver esse valor. Pelo contrário, além de você não precisar devolver, porque tecnicamente é um direito seu. Nós ainda vamos ter que te ressarcir os 7 meses que você ficou sem receber nenhum pagamento e os benefícios também da empresa. Amanhã os seus dados estarão sendo recolocados sobre o plano de saúde, toda a carência ela vai continuar ainda prevalecendo. Só te peço que aguarde o período de amanhã para estar finalizando e assim você conseguir fazer as consultas, o que você precisa. E eu vou te colocar aqui, eu espero que você aguarde só um pouquinho, que eu vou trazer para você a folha para você assinar, para você poder já sacar no seu na sua conta o valor que te cabe. Aí eu fiquei já ali, né? Fiquei assim, meu Deus, eu chorando por dentro e eu plena por fora, né? E eu fiquei ali esperando. Gente, Deus, ele é tremendo. Porque nesse período, além de não precisar ter que ressarcer aquele valor que eu falei,
Além deles terem que me recolocar na empresa e na minha carteira não ficou manchada sobre essa questão da demissão, pelo contrário, eles fizeram uma correção, é um termo que dá, que agora não me recordo, e eles tiveram que colocar minha função que já não tinha mais na empresa, eles tiveram que colocar novamente, como se nada tivesse acontecido. Eu ainda recebi deles R$ 9.000, sem contar o plano de saúde. Gente, a coisa mais assim que na hora que eu tava, diante de tudo que estava acontecendo, era o plano de saúde do meu filho. Então, não somente do meu filho, mas dos meus dois, né, que já tinha, e mais ele. O meu parto estava garantido. Ou seja, foi algo tão sobrenatural que Deus fez. Deus, ele moveu assim toda essa situação, sabe? Em uma semana, assim, nem uma semana, questão de alguns dias. Pelo fato de eu ter ouvido a sua voz, ter obedecido exatamente às instruções que ele deu, ele moveu toda a situação terrena, ele colocou, abriu uma porta, fez um escape, e ainda quando a mulher me veio com aquele documento, ela ainda assim, ela me entregou o documento, ela não estava feliz por isso. O meu chefe, na época, ele virou e falou bem assim: você deu muita sorte. Aí eu olhei assim e perguntei por quê? Ele, porque essa lei que você nos apresentou, ela está para ser alterada dentro de alguns dias, está em votação no plenário e tudo mais. Então o INSS ele vai alterar algumas leis, inclusive incluindo essa cláusula que fala sobre a questão do aviso prévio. Você deu muita sorte. Aí eu falei assim para ele: não foi sorte não, foi Deus. Aí ele ficou assim, me olhando assim com uma cara, sabe? Então, assim, esse testemunho ele foi tão sobrenatural que a igreja onde eu congregava, ela transmitiu também para as outras igrejas através da TV, né? Através do YouTube, não somente aqui no Brasil, passou na rádio, passou também fora, porque a igreja também tinha sede lá em Portugal. Então, eles ouviram de tão forte e profundo que Deus fez, foi colocado isso tudo para a glória de Deus. Então, o que eu falo e eu aprendo a partir daquele momento, eu coloco isso para todos. Simplesmente obedeçam aquilo que Deus tem colocado para você. Eu sei que a situação não tem sido fácil. Eu sei que essa foi um testemunho só que eu contei de vários testemunhos que eu tenho aqui. Mas diante de toda a perseguição, diante de tudo aquilo que aconteceu, eu não posso dizer, negligenciar o fato de que Deus, ele é fiel em tudo, tudo. Ele não é só porque dizem que é. Ele é porque ele é. Então, independente da situação que você esteja vivendo, independente do caos que você esteja hoje, entenda e acredite, Deus ele é fiel. Existe uma palavra sobre a sua vida. Se não fosse isso, você não estaria aqui. Você não é aleatória. Você não está aqui só pela obra do acaso. Basta você ouvir aquilo que Deus está falando. Ah, pastora, mas eu não estou ouvindo nada. Então, sossega, acalme-se. Para que você possa ter os seus ouvidos liberados para ouvir a palavra de Deus. Na pouca força que você tiver, ou na nenhuma força que você tiver, o que eu posso te orientar é o seguinte: coloque-se diante do Senhor, clame a esse Deus que ainda é vivo, é fiel, ele está disposto a te ajudar. Mas ele só vai fazer à medida que você de fato seguir, na medida que você obedecer. Então eu obedeci o Senhor. Eu ali, eu tentei de todas as formas resolver da minha força. Meu marido tentou resolver das forças dele. Mas a gente entende que na força do meu braço, na força do braço dele, nós não conseguimos absolutamente nada, nada. É o Senhor que tem que estar intrinsecamente conosco. Então a partir do momento que nós entendemos e nos colocamos debaixo daquilo que ele é, que é o nosso, além de ser um Deus todo-poderoso, soberano acima de todas as coisas, ele é o nosso Pai e ele se preocupa conosco, ele cuida de nós. E não é somente um cuidar assim, é nos detalhes.
Então, esse é um de vários testemunhos que eu posso compartilhar com vocês. E mesmo diante de tudo aquilo que eu vivi, de todas as aflições, de todas as perseguições espirituais, até mesmo de quase abuso, porque existe também isso, abuso. Os demônios, eles se aproveitam de uma situação, eles querem também abusar daquela pessoa. Eles fazem isso se eles tiverem o poderio sobre aquilo. Eu não posso colocar isso como se fosse algo acima de toda a grandeza de Deus. Então, isso é porque eu só te contei um testemunho que foi sobre a parte financeira, de uma coisa pontual, que foi algo sobrenatural. Mas se fosse colocar tantos outros testemunhos, não teria nem tempo para isso. Então, eu gostaria de que você hoje fizesse realmente essa autoanálise de como você está hoje. Você está bem? Você está satisfeita na situação que você se encontra hoje? Ou você, de fato, você quer viver uma nova história, só que começar de uma forma diferente, que é a forma correta, a forma daquilo que Deus tem para você. A vida plena, a vida abundante, não somente na questão financeira, não estou falando só do lado material. O lado material ele vem como uma consequência, mas a partir do momento que nós entramos debaixo desse cuidado, desse reino que ele é o reino, todas as outras coisas vão colaborar para o seu bem. Então esse é o convite que eu faço para você. Venha hoje para Jesus Cristo. Largue tudo aquilo que te deixou presa lá naquele cativeiro. Largue tudo para trás e venha viver esse novo, o novo que ele tem para você. Uma vida plena, uma vida abundante. E principalmente, se é totalmente restaurada na condição de filho e filha do Senhor, ele está disponível nesse dia para você possa conhecê-lo e tê-lo como um pai amoroso, um pai que se preocupa nos detalhes com o seu filho. Essa é a minha oração. E esse é um breve testemunho daquilo que eu vivi e que tenho vivido, porque grandes coisas ele tem feito. Tem lutas? Existem lutas, sim, claro, com certeza. Nós estamos aqui na Terra, infelizmente, o mundo jaz do maligno, não é mesmo? Mas o Senhor diz para nós termos bom ânimo, porque Ele está conosco aqui. E isso é algo que não tem como eu esquecer. Ele está em tudo, porque tudo é para a glória dele. Então, assim, eu sou a pastora Luciana Caparica. Foi um prazer poder estar compartilhando brevemente desse testemunho. Espero que seja para a edificação da igreja do Senhor. Faça o convite para que você venha estar acessando na plataforma o meu livro, que se chama Descobrindo Sua Identidade em Cristo, e o acesso ao nosso grupo também para mentoria de mulheres. Ele se chama, né, Mulheres Restauradas. Também está disponível. Depois eu compartilho o link aqui com vocês, mas é um prazer poder estar compartilhando um pouco com esse povo, né? O povo do Senhor. Deus abençoe você que estiver ouvindo, que a graça do Senhor Deus e que a presença do Espírito Santo venha estar com você todos os dias da sua vida. Em nome de Jesus. Um beijo, viu? Canal Semeando Vida. Deus dá o crescimento à semente que é plantada em terra boa. Deixe aqui o seu comentário, se inscreva no canal e ative as notificações para receber mais conteúdos que irão abençoar a sua vida. Até a próxima e fiquem com Deus.